Fecha o olho. Faz assim. Olhando para a igreja. Fecha o olho. Abaixa o buquê um pouquinho. Predestinado desde sempre para ser um vitorioso, um eterno vitorioso.
Sinto-me verdadeiramente privilegiado por ser sua noiva. Me recordo de cada momento que passamos juntos e não consigo me arrepender de nada. Desde as aprovações e notícias boas até a saudade e a distância, superadas dia a dia. Tudo que vivi contigo me fez crescer. Contigo eu sou mais forte e seu amor me fez mulher. Você é o desenho concreto da perfeição que sempre desejei para a minha vida. Você é o meu amor, o meu amigo, a minha família. Um homem guerreiro e exemplar, capaz de amar do jeito certo, a expressão certeira da confiança que eu sempre busquei em ter alguém. Em meio a falas de gratidão e a promessa de me fazer feliz, também queria registrar o meu orgulho sincero. Como olhar para você e não me sentir desafiada para ser uma pessoa melhor? Como conviver contigo e não me sentir mais sorte do que os problemas? De fato, não há resposta. É impossível dar te mostrar tudo de bom que tenho. E se for preciso, eu desenho. Eu amo você, eu quero você. A outra metade é defeito. Você vai saber de qualquer jeito. Anjo ou animal, suave ou fatal. O que de um grande amor se espera é que tenha fogo e domine o pensamento e traga sentido novo. Que tenha paixão, desejo, que tenha abraço e beijo e seja a melhor sensação. Que preencha a vida vazia, mande embora a agonia e que traga paz pro coração. É você. E preencha a vida vazia, mande embora a agonia e que trouxe paz pro coração. E preencha a vida vazia, mande embora a agonia e que é dona do meu coração. É você. É você. Pra falar do amor de verdade, eu vou começar pela melhor metade.
você.